Vamos continuar da sequência desse estudo, o cientista espiritual André Luiz. Eu estou lendo agora, estou trabalhando as informações que o André Luiz traz nesse livro fantástico, que é Mecanismo da Mediunidade. O Chico, que é psicografado pelo Chico e o Valdo Vieira, é da Federação Espírita Brasileira. Você pode adquirir o livro. E nesse capítulo, porque ele está fazendo uma comparação entre o fenômeno mediúnico e as correntes elétricas, as correntes eletromagnéticas, ele vai fazer comparação para poder servir de base de estudo dos cientistas futuros. Ainda no momento eles não vão estudar ainda o assunto, porque eles não se interessam, não acreditam no espírito, vai acreditar em mediunidade? Claro que não. Não acredita no espírito, vai estudar a reencarnação? Claro que não. Só aqueles poucos que interessam, mas dentro de breve isso será estudado intensamente pelo mundo acadêmico oficial. E nessa lição de hoje, eu estou pegando na lição 276, ondas e sintonias. Olha o que o André Luiz vai chamar a atenção para que nós pudéssemos entender e a gente poder entender isso, essas ondas e sintonias. Normalmente, as ondas, normalmente o jeito mede por metros, quando é uma coisa mais longa, e ele usa o termo angstrom, que é para as ondas mais curtas, o termo. E no entendimento nosso, ondas longas são todas as superiores a 60 metros. Ondas longas, porque tem a frequência longa, não é? Ela vai tendo, ele vai ficando, superior, são ondas superiores a 600 metros de comprimento. Caminha ao longo da superfície da terrestre e tem pequeno alcance. Ondas longas tem pequeno alcance. Ondas médias são de comprimento de 150 a 600 metros. Caminha na parte ao longo da superfície, mas também se projeta nas camadas superiores da atmosfera. Tem um alcance maior que as compridas, embora não muito grande. As ondas curtas são as que variam de 10 a 150 metros. Reúne todas para a atmosfera superior e são captadas de ricochete, tem alcance muito grande, podendo ser captada nos polos do planeta. E as ondas ultracurtas são todas as que forem menores que 10 metros, tem muito maior alcance e força, escoando nas camadas de superfície da atmosfera. E tem as ondas supra-ultra curtas, que vai tendo uma variedade dessas ondas. Então, normalmente, os espíritos superiores, eles trabalham com ondas ultra-curtas, supra-curtas. O André Luiz vai dizer, em uma das suas obras, de Evolução em Dois Mundos, que essas ondas, as ondas do pensamento, ou seja, essa matéria mental, ela vai emitir ondas. E essas ondas, quando ela é comprida, média e longa, não é? Ela normalmente é como se fosse o elétron desse átomo mental que está em ação. Quando é onda ultra curtas, a ação está dentro do caminho lá do interior do átomo, lá no núcleo do átomo. Imagine por isso que ela tem uma capacidade muito grande e essas capacidades. Então, os espíritos superiores, às vezes, nós não entramos em sintonia porque nós estamos numa frequência de ondas longas, médias, e não estamos numa frequência de ultracurta, que aqueles, a onda ultracurta dele tem dificuldade de atingir, porque nós formamos resistência para que isso aconteça. Aí ele vai chamar a atenção que nesse fenômeno mediúnico é muito importante a sintonia. Sintonia designa na física a condição de um circuito cuja frequência e vibração é igual ao outro. É um circuito, a frequência tem que ser. Compreendendo assim
que o significado significa a identidade, uma harmonia vibratória. Do ponto de vista espiritual, é o grau de semelhança das emissões ou radiações mentais de dois ou mais espíritos que têm pensamentos, sentimentos e ideia idêntica. É tão conhecida e nomeada sintonia vibratória. Recordemos agora que o André Luiz afirma que os anjos, espíritos muito angelicais, exprimem através de raios supra-ultra curtos, em processo ainda inacessíveis à observação comum, porquanto que a mente humana exterioriza por meio de oscilações curtas, médias e longas. Para atingir estados mais elevados, a criatura humana terá de passar por situações consideradas extraordinárias, como é no caso das emoções profundas, das dores muito intensas, das concentrações laboriosas, de súplicas aflitivas, quando então a sua mente emitirá raios muito curtos ou de imenso poder transformador, próximos ao raio gama. Olha o que o André Luiz está chamando a atenção. Ele está chamando que isso é... E ele vai chamar atenção, o André Luiz chama atenção, que o espírito iluminados mantém às vezes essa... Ele vai mostrar vários casos, como o caso da Cipriana, Matilde, no, dos seus livros, contando esses seres que já emitem ondas ultracurtas, e ele consegue atingir o espírito pela a frequência do amor. Ele vai na direção do amor. Isso é algo para se pensar. Ainda isso não é conhecido no mundo acadêmico. Ele estuda as ondas longa, curta, média, ultracurta, até estuda na física, mas ele não estuda nesse circuito mediúnico, porque no circuito mediúnico aí entra a evolução, o desejo, a sintonia entre eles, e consegue fazer coisas impressionantes. Se aqui na física consegue bastante, imagine agora no circuito mediúnico, que é que o André Luiz está chamando atenção nessa obra do mecanismo da mediunidade, segundo o entendimento do André Luiz, e deixou pelas mãos abençoadas do Chico Xavier. Até o próximo encontro nosso nessa sequência. Deus te abençoe.